Yeah. E aí, Dani? Onde que estamos aqui? Speed Park. Speed Park. Oh, que chique, hein? Isso aí. E ó, tá lotado o jardim. Dani, você podia tirar uma foto minha, né, cara? É, cara. Limpa, cara. Mas não? É, cara. Tirar uma foto aí. Com o meu celular? Com certeza. Você que vai postar? Não é?